No vídeo de hoje eu vou falar sobre esse produto aqui, ó. Para você que tem motocicleta, tem aquelas partes esbranquiçadas, já tentou de tudo para tirar e não conseguiu? Então, esse vídeo é para você. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil em Duas Rodas. Aqui você vai contar dicas de mecânica, pilotagem defensiva, dicas de viagem, review de produtos e acessórios para você e para sua moto, além de ficar por dentro das principais notícias sobre o mundo do motociclismo. Então, para você ficar por dentro e não perder nada, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber as notificações e, claro, deixe seu comentário, já que o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas como esse aqui. Pessoal, hoje eu vim falar desse produto aqui, ó, Prot Renova. Para você que tem motocicleta e tem peças plásticas que sofrem com a ação do tempo e perdem um brilho, como aquela parte da placa ali, que geralmente é uma das partes que mais perde o brilho. Bauleto também, se você tem um boleto de plástico e ele perde o brilho e fica fofo. E algumas outras partes plásticas da sua motocicleta perdem um brilho com o passar do tempo. Esse produto, sem dúvida nenhuma, é a solução para esse tipo de problema que você está enfrentando. É um produto que tem 400 gramas. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição, pessoal. O fabricante desse produto aqui, ó, é a Protelin, tá? Deixa eu chegar aqui mais perto para vocês darem uma olhada. Renova plástico, Protelin. Ele tem alta durabilidade, realça e dá brilho, não sai com água, isso aqui é muito importante, pessoal, e restaura a aparência original. Um dos principais motivos que me fizeram comprar esse produto aqui, adquirir esse produto aqui, ele não sai na água. Então isso aqui, para você que tem motocicleta, tem partes plásticas e que pega chuva, sol, cara, é excelente. Deixa eu ler para vocês aqui, ó, um pouquinho das características desse produto, ó. Prot Renova é um produto finalizador desenvolvido para a renovação de para-choques, frisos e borrachas. É capaz de remover mancha de ceras e massa de polir. O produto não contém silicone em sua formulação e o uso do produto não é recomendável em couros. O bacana, pessoal, é de esse produto aqui não possuir silicone é porque ele não fica oleoso, ele não fica escorregadio quando você passa ele na motocicleta e depois, com o tempo, quando molhar, ele não fica aquela coisa melada, aquela coisa gosmenta, aquela coisa escorregadia, né? Que pode tragar esteticamente a aparência da sua moto. Então, ele não tem silicone. É um produto muito bacana. E tem algumas outras informações aqui. Conservar o produto em sua embalagem original, em local seco, fresco, temperatura ambiente, distância da luz direta do sol e manter o produto sempre fechado. E algumas especificações aqui, letrinhas miúdas aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui um pouquinho por dentro da embalagem desse produto. Bom, vamos lá, pessoal. Deixa eu abrir aqui o produto para mostrar para vocês. Ó, é um frasco de 400 gramas. Aqui tá a estopazinha, a esponjazinha que eu utilizo. Eu já utilizei esse produto, né? Eu usei bem pouquinho, né? Dá para ver aí. É um produto da cor rosa. Pessoal, esse produto aqui, ele dura muito. E considerando o preço que eu paguei por ele, é um preço muito irrisório, um preço muito significante para a quantidade de produto que é aqui, ó. Você não vai usar isso aqui tudo, nem tão cedo. É um produto que vai durar muito. Mas vamos lá. É um produto que você pode utilizar uma estopa, um pano, muito simples. E você passa ele simplesmente assim, ó. Uma passada leve, já tá aqui no pano. E aí você escolhe a parte onde você quer passar na motocicleta. Deixa eu mostrar para vocês a aplicabilidade desse produto na motocicleta. Então vamos lá, pessoal. Vou mostrar para vocês agora a aplicabilidade desse produto e uma das partes que mais sofrem com isso, que é a parte onde fica a placa da motocicleta. Então basta você tirar aqui, passar uma pequena quantidade, não precisa esfregar muito porque rende bastante. E vamos lá pegar essa parte da placa. Essa parte da minha placa aqui, ela tá até muito bem conservada, porque eu tô sempre cuidando. Então eu trabalho com a manutenção dela sempre em dia. Mas vamos lá, mesmo assim, eu vou aplicar aqui para vocês darem uma olhada. Ó. Tem algumas partes pequenas aqui, que tá um pouquinho branca, né? Mas não é muito. Vamos lá, passei desse lado de cá, agora vamos passar desse outro lado aqui, ó. Deixa eu colocar a câmera aqui, vamos lá fazer a aplicação aqui, ó. Vamos fazer a aplicação aqui atrás também, uma parte que sofre muito com isso. Aqui embaixo também, aqui não sei se vai dar para ver direito, mas mesmo assim vamos fazer a aplicação aqui, ó. Pessoal, observa que eu não passei mais produto, eu tô utilizando a mesma quantidade de produto que eu passei inicialmente, eu tô passando agora, ó.
Vamos lá, pessoal, deixa eu mostrar para vocês aqui como ficou depois de aplicado o produto. Observa. Olha como é que ficou, pessoal. Sensacional, né? Renovou completamente a vida útil do plástico. Como eu falei, pessoal, anteriormente, por ele não ter silicone na sua composição e não sair na água, ele também pode ser aplicado aqui, ó, no pneu da motocicleta. Então vamos lá fazer a aplicação? Aqui não tem nada, aqui tem, ó. Ó, você pode utilizar ele como pretinho, ó. Ele realmente muda a cara daquelas partes esbranquiçadas, daquele pneu que você tem que... Ele realmente muda a cara, olha aqui, pessoal. Como eu falei, você não precisa aplicar muito, é só uma pequena quantidade. Tá aí, pessoal, eu vou terminar de aplicar aqui, depois eu vou mostrar o resultado para vocês. Então, pessoal, vamos lá. Esse aqui é o resultado do produto aplicado em algumas partes da motocicleta. Aonde eu apliquei? Eu apliquei na roda e apliquei no pneu. Como eu falei inicialmente, esse produto ele não é a base de silicone e é a prova d'água. Então ele não sai na água. Então não tem perigo de você ter escorrimento do produto pela roda e você ter algum tipo de queda. Passei ele na roda, observa em volta, no pneu e na roda. Tá? Utilizei ele como pretinho. Olha só como é que ficou bacana. E utilizei ele também na roda de trás. Também fiz a aplicabilidade dele também na roda e também no pneu. Olha como é que ficou pretinho. Deu uma outra cara, pessoal. Muito bacana. Fiz a aplicação dele aqui atrás, como eu mostrei para vocês. Aqui do lado. Nessa parte aqui. Fiz a aplicação desse produto aqui também. E como esse produto serve para diversos tipos de materiais, principalmente para plástico duro, eu fiz a aplicabilidade dele também no bauleto. Observa como é que ele ficou. Ó. Aquele aspecto esbranquiçado, aquele aspecto russo, você já não encontra mais no bauleto e nem em outras partes da motocicleta. Observa bem como é que ficou depois da aplicabilidade do produto, olha. Ó. Muito bacana, né? Na roda também. No aro. Ou na roda, como preferir. Aqui também, ó. No pneu. E na roda. Muito bacana. Você também pode aplicar esse produto aqui também, como é um plástico duro, você também pode fazer a aplicabilidade dele. Eu não fiz, tá? Mas você pode fazer a aplicabilidade aqui. Aqui também, como é um plástico duro, você também pode aplicar aqui também. Dependendo do tipo de motocicleta que você tenha, você também pode aplicar aqui também. Eu não fiz a aplicação aqui, não fiz a aplicação aqui. Tirando isso, eu fiz a aplicação nessas partes que eu falei para vocês, pessoal. Tá aí, pessoal, o produto que eu falei para vocês. 400 gramas Prote Renova, da Protelin. O link vai estar aqui na descrição. É um produto que serve para plástico e borrachas, tá? Aqui as especificações: alta durabilidade, realça e dá brilho, não sai na água e restaura a aparência original. Tá aí, pessoal, se você gostou do vídeo e quer saber mais sobre cuidados para sua motocicleta, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber notificações e, claro, deixe seu comentário, já que, como eu sempre falo, o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas como esse aqui. Até o próximo vídeo e fiquem todos com Deus.